Ela anda à procura do corta. Vai te dar uma perna, corta. Olha cá, bichinho! Já vai, amiga, o corta é o segundo. Olha cá! Aqui com os baldeados, estamos a porta. Não, Lugo! Deixa eu ir para lá. Não, Lugo, pois. Deixa eu ir para lá para Lugo. Deixa aí, pois. Vamos lá. Leão? É. Vamos lá. Olha lá atrás da bola! Vamos lá. Ele ia atrás da bola. Olha! Corda, vai tirar os cornos. Vai esquentar. Estamos a distrair os jogadores, pá. Vai daquilo. Caralho. Eu não sou jogador para levar a pisada. Olha, vai buscar outro cone. Outro, Olha! Olha a bola! Olha a bola! Olha a bola! Não, isto é uma cria nova ainda.